E aí galera, beleza? Miniacraft aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da minha série de Survival. E dessa vez, galera, vamos começar a trabalhar no depósito que será no fundo da montanha e terá acesso por trilhos de trem. Eu comentei isso nos episódios anteriores, então se você não assistiu, estará na descrição do vídeo aqui os links, tá? Ok? No vídeo passado nós também fizemos ali a decoração da nossa casa de campo. Então vamos começar de uma vez. Esses trilhos aqui nós pegamos na mina que tem pra lá. E então a gente tem ali, ó, 52 trilhos, tá? Vamos começar tirando essas flores daqui. Acho que a gente tem que precisar aumentar um pouco centrado aqui, ou será que não? Sabe o que eu tava pensando? Um detalhe que ficaria muito massa. Balde de lava. Nós temos dois baldes de lava dentro da nossa casa guardado lá. E também eu sei um lugar pertinho aqui que tem lava, né? Tá na... como que se chama? Na... no deserto ali, perto da... da vila, tá? Ok, vamos primeiro observar isso daqui, como que é e tals. Como que a gente vai fazer? Ah, a gente vai ter que colocar umas flechas, não, algumas... tochas pra não spawnar mob, né? Complicado. Eu vou começar colocando já. Tá? Ah, aqui... olha só, vai melhorando. Porque senão, toda vez a gente vai... se incomodar. E o pior é que pode ter um creeper aí... detona tudo que a gente construir, né? Olha só isso, cara. E galera, olha que interessante isso daqui, cara. É muito massa, muito bonita essa caverna aqui. Ó, tem duas. Tem em cima e embaixo. Vamos ter que iluminar aqui em cima também. E vai ter que fazer mais tocha. A gente precisa deixar bem iluminado pra evitar... spawn de mobs, ok? Deixa eu fazer mais tocha aqui. Tá ok. Vou tirar, remover todas as tochas que estão no chão. Vamos deixar elas no teto. Porque a gente pode ocupar esses espaços no chão, né? Tá. Aqui também. Eu tô perdido já. Bem sério. Olha ali. Ah, a ovelha tá por aqui. Eu matei a ovelha sem querer. Sério? Nossa, cara, muito cego. Bom, me localizei já. Lembrei aqui dos ferros. Então é por aqui. Vamos começar colocando já alguns trilhos, tá? Logicamente. Vamos vir aqui. E será assim por enquanto. Aí depois a gente... deixei isso mais bonito. Vou colocar mais um. Olha só, ela faz uma curvinha aqui. Isso é muito massa. Descendo. Beleza. Eu acho que é melhor assim, né? Ok. Agora pra cá. Pego a esquerda. Fazer duplo. Aqui o cara vai ficar um pouco tonto, né? Olha, meu Deus, olha o zigue-zague. E eu esqueci de uma coisinha, sabe o quê? Pera aí, vocês já vão entender. O trilho elétrico. Precisamos de trilho elétrico, a gente vai precisar de ouro. Tá? Porque o trilho elétrico, ele acelera. Ele acelera os trilhos. Isso daqui é muito lento, você sabe. Quem não sabe, verá aí, porque eu vou fazer um teste. E o trilho elétrico, ele acelera, tá? Então, vamos precisar de ouro e redstone. Porque o trilho elétrico só é ativado com redstone. Tocha de redstone, para ser mais preciso.
Vamos lá na casa pegar redstone e ver se temos ouro. Eu não acredito, a gente fez duas maçãs douradas no episódio passado, então gastamos todo o nosso ouro. Teremos que minerar. Pra achar ouro não é tão fácil assim. Como eu disse, só temos 4 barras de ouro. A gente precisa no mínimo 6 para fazer alguns trilhos. Tá? A gente consegue fazer 6 trilhos com 6 ouros. Olha, a gente não tem nada. Pois é. Vamos para o Nether. Então, matar alguns pigmans. Vamos lá. Beleza, galera? Vocês estão vendo aí? Caraca, aumentou demais. Um exército. Cara, ainda bem que a gente tem força 4. Impacto 2. Olha o exército, olha o exército. Partiu. Boa. Mais daqui. Ok, não precisamos mais. Temos o suficiente. Conseguimos fazer alguns trilhos elétricos. Tá? Pro começo tá ótimo. Vamos voltar lá pra casa agora então. Rápido, rápido, que os caras estão vindo ali. Rápido. Então temos aí 6 trilhos elétricos. Podemos agora começar a colocar aqui, né? A gente gastou todo o trilho de ferro. Bom. Aqui. Pode usar um já. Ah, lembrando que precisa ser 2 aqui, ó. Pra ele fazer a curva, tá? Ou... Opa, eu coloquei errado isso. Não, ele não fica. A gente tem que deixar ele reto, só reto. Eu não sabia disso. E só reto, então. Beleza. Ah, aqui vai, então. Tá. Ah, beleza, perfeito. Bom, isso aqui já é o suficiente. Por enquanto, aqui a gente tem que colocar o... Um, pelo menos. Ok. Bom, acho que a gente tem que testar, né? Deixa eu ver se aqui pega. Perfeito. É, temos que trazer um balde de lava aqui. Com certeza. Tá. E outro aqui pra continuar. Beleza. Aqui. E vai até onde isso? Vai pegar aqui. Vai descer até aqui. Bom, aqui acho que vai começar a fazer então o depósito. Olha só, tem essa coluna aqui. Vai utilizar, vai ficar muito massa. Eu acho que a gente vai usar, sabe o que? A picareta de toque suave para não perdermos esse bloco aqui de pedra. Se a gente colocar pedregulho, vai ficar muito feia a caverna. Tá? Eu vou deixar uma parte escura. Aí eu vou colocar um bode d'água. Vamos subir aqui na bancada de trabalho. Vamos fazer... Bom, acho que vou deixar uma lá embaixo também. Vou deixar uma aqui, ó. Vamos fazer um carrinho e vamos fazer um teste já. Ok, vamos testar. Vamos lá. What? Olha quem tá aqui. Tá perfeito, tá muito massa. Vamos fazer mais trilhos. Bom, está pronto, tá, ok. Vem até aqui, peraí, deixa eu iluminar aqui. Opa, como que esse cara veio parar aqui, hein? Eita, errei. Isso aqui não pode acontecer de forma alguma, ele está spawnando em algum lugar. Ah, ele vem de lá, ó. Ele vem da escuridão. Tá, vamos iluminar isso daqui. E mais aqui, né, porque ele sai daqui. Ó, a bruxa ali, não, morcego. Cara, isso daqui é muito louco, a gente vai ter que fechar umas partes, hein. Vai ter que fechar, porque senão teremos muitos problemas por aqui, né? Aqui. Bom, aqui, ó, será a parada. Tá, ok, trilho vem até aqui. A gente precisa fazer mais trilho elétrico para ele ficar mais rápido nessa parte aqui. Aqui é a parada. Então, aqui a gente vai começar a mexer, tá? A gente vai mexer muito aqui. Vamos colocar os baús e tals. Uma decoração top, tá? Com desníveis e tudo mais. Vai ficar muito bacana isso aqui. Esse pilar aqui no meio a gente vai deixar. E acho que isso vai deixar um detalhe mais legal ainda. Bom, e com isso eu vou encerrando esse vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. E não esqueça do like, né? No próximo vídeo a gente continua, tá ok? Grande abraço, galera. Até o próximo episódio. Valeu e tchau, tchau.